Inscreva-se no nosso canal, para não perder nossos vídeos, e ative as notificações clicando no sininho, e se possível clique em gostei. Obrigado. Diego Grossi brigou feio com a sua esposa, Franciele Grossi, durante a exibição do Power Couple, da Record, nesta quinta-feira, 3. Em meio a muito chororô e gritaria, o publicitário chegou a ameaçar a deixar o confinamento, mas recuou no último segundo, para alívio da mulher. Eu é quem sou o mal, eu é quem sou o ruim. Baixa a bola, baixa a guarda, Fran. Estou jogando contigo. Você quer me deixar louco? Você está com medo da prova, é normal. Segura, respira, o que você falou? Que eu estou te deixando assim aos prantos? Então eu vou sair, você duvida? Perguntou Diego, irritado. Duvido, responde Fran. Então estou fora, determinou. Diego então sai do quarto da mansão e se aproxima da porta de saída. Eu não estou acreditando que você vai fazer isso, disse Fran, preocupada e aos prantos. Ao se aproximar, Diego reflete no último segundo e desiste. O publicitário disse que pensou um pouco e levou em conta outras pessoas. Não posso ser egoísta. Não é só eu ou ela, há outras pessoas envolvidas, justificou. Se o jogo é em casal, desculpa, você está me prejudicando. Eita jogo da velha Power Couple Brasil pic.twitter.com/2judic7kpowercouple, @PowerCouple, 4 de maio de 2018 no Power Couple, 11 casais disputam um prêmio total que pode superar R$ 1 milhão. Para isso, os casais famosos precisaram confiar um no outro e cumprir provas que valem até R$ 40 mil. Caso completem a tarefa proposta, ficam com o dinheiro, que será acumulado até a grande final do programa. O valor arrecadado ao longo de toda a temporada por cada casal vira o prêmio da dupla vencedora. A Record anunciou o elenco completo de Power Couple Brasil no último domingo, dentro do Domingo Espetacular. Entre os casais, a ex-BBBS, cantores, atores, além do finalista do The Voice Brasil 2017, Vinícius de Black, que participará do programa com a esposa, a empresária Nádia Pessoa. Diego até pensou em deixar o programa por causa da briga Jogo da Velha Power Couple Brasil pic.twitter.com/g7pqvabuspowercouple, @PowerCouple, 4 de maio de 2018.